senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão e sejam muito bem-vindos ao BDM 4x4, o canal de automóveis da Águia Automecânica em Sinop, no Mato Grosso. É isso aí, turma. Somos um canal voltado na maior parte para a manutenção automotiva das brutas, cara, das caminhonetes 4x4 e com foco na linha Toyota. Mas agora estamos mexendo com tudo e mais um pouco. Vocês viram aí vídeo de Nissan, de Chevrolet, de Ford, vai ter vídeo de Suzuki, vocês viram de tudo, pessoal. Então, turma, falando de caminhonete agora, olha quem está aqui atrás de mim. Aquela Hilux daquele cliente que quer dar a volta ao mundo, galera. É isso aí, de carro. Aí ele fez a primeira viagem inaugural dessa aventura dele. Ele andou pelo litoral brasileiro. Ele entrou aqui pela BR-80. Vou ver se eu coloco uma imagem no mapa aí. Andou pela BR-80 aqui e foi lá pro Nordeste. Andou lá e, enfim, andou 11 mil quilômetros e voltou agora. Trouxe hoje aqui para fazer a revisão pós-viagem. A gente vai fazer o quê? Vai tirar os bicos do motor fora, que ele tinha uma sujeira no tanque. A gente não sabe se foi durante a viagem ou já saiu com a sujeira no tanque, não sabemos. Mas enfim, ele teve que limpar o tanque lá e sentiu que depois disso o carro ficou um pouco estranho. Então vamos fazer o que agora? Vamos tirar o tanque de novo aqui para a gente conferir. Colocar um óleo diesel novo, lavar as mangueiras, colocar o filtro. E já está fazendo a remoção dos bicos, turma. E é ele mesmo, milionário, fazendo a remoção do bico, turma. Tirar os bicos fora para fazer mandar no laboratório, testar e ver como é que fica. Aqui a gente vai fazer uma revisão pós-viagem. Depois tirar o bico fora, pessoal, para a gente ganhar tempo, a gente tira o bico e manda para o laboratório. Aí após isso, a gente pega e levanta o carro e faz a parte de baixo. Olha a suspensão, freio, óleos de câmbio, enfim. Faz uma revisão pós-viagem. Aqui está a Sumatra4x4.com.br. Estou ganhando uma grana da Sumatra para falar dela, hein? Aqui atrás, turma, ele fez um tipo de uma cozinha. Ó, tem uma cozinha aqui. Tudo modular. Aqui era o fogão. Aqui era o fogão, tá vendo? Ele puxava pra fora aqui o fogão. Aqui a pia. Ó, aqui era a pia. Ele usava pra lavar a louça. O famoso ventiladorzinho que não pode faltar. E aqui as compras. Aqui era a dispensa. Nesse local aqui é a dispensa. Tá a dispensa aqui, ó. Uma caixa d'água, é. Tem uma caixa d'água, pessoal. Olha lá, olha lá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha lá a caixa d'água lá. Por aqui, aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó. Atrás daquela cinta tem um galão de água. Tá vendo lá por cima? Uma caixa d'água. Cinta pra fazer um socorro, enfim. Uma aventura rodoviária precisa de todo esse aparelhamento, né, pessoal? Para depois eu encaixar uma enxada. Aqui tem umas tomadas para carregar celular e tudo. Aqui uma bomba d'água. Você liga aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. A bomba d'água, coloca aqui, ó. Joga água fora, ó. Deixa eu me afastar aqui. Olha lá, viu? Uma bomba d'água ali, a água joga fora, manda água pra cá. Aqui o ladrão da caixa d'água. Então ele preparou, pessoal, essa Hilux aqui pra dar a volta, por enquanto, pelo Brasil. Vai andar no Brasil, já foi pelo Nordeste, voltou por Minas Gerais. E agora ele vai dar a volta, próxima parada, América del Sul. Então, essa barraca em cima da Sumatra aí, pessoal, ela abre. Deixa eu colocar uma foto aí, que ele mandou pra mim com ela armada. Ela abre, tá vendo? E vira um apartamento em cima aí. Ele dormia aí, em locais seguros, né? Ele dormiu até numa igreja. Ele contando pra mim hoje aqui que chegou numa cidadezinha lá, não tinha lugar pra dormir. E aí achou na igreja, pediu pra dormir na igreja. Dormiu no pátio da igreja. Legal, né? Que aventura, turma. Então é isso aí. Vamos fazer uma revisão pós-viagem da Hilux, que dará a volta ao mundo, turma. Inclusive, ele mandou aquele vídeo lá na praia, lembra o vídeo da praia? Vou colocar ele de novo aí. E aí, pessoal, beleza?
Estou gravando esse vídeo aqui só para agradecer a equipe da Águia Motores de Sinop por nos ter auxiliado para fazer essa viagem fantástica. Todo o processo de assistência da equipe, do Neto, foi extremamente importante para a conquista e essa expedição que nós estamos realizando, tá? Grande abraço a vocês, eu espero revê-los e vou deixar por último essa paisagem aqui fantástica aqui. Grande abraço. Então, esse vídeo aí ele mandou lá na praia que ele parou, se não me engano na Bahia, aquele lugar lá. Beleza, galera? Então é isso aí, BDM de sabadão, é esse aqui, é o BDM de sabadão, turma. Então no final dele, perguntas e respostas do BDM, pra gente começar o final de semana com aquele gás. Oh, gás! Não perdeu o pique, beleza? É isso aí. Bora lá, moçada do BDM, dando prosseguimento ao vídeo de sabadão, turma. O vídeo de sabadão é sempre especial, porque todo sábado as melhores perguntas da semana serão respondidas no vídeo de sábado. Então, não deixe de fazer a sua pergunta. E se ela não for respondida, procura no sábado. E como tem gente que fez umas perguntas de forma insistente, eu entendo que ele precisa da resposta, eu mandei por escrito ou avisei que sábado terá resposta. Tranquilo? Como esse vídeo é de sábado, você vai estar ouvindo e sábado, ao final desse vídeo, terá a resposta. Beleza? Então, o que eu vou fazer, turma? Acho que no vídeo de sabadão, vamos fazer aqueles vídeos da moda antiga do BDM, dando a geral na oficina. Durante a semana, a gente põe vídeos de serviços específicos, vídeo mais curto, mais direto. E no sabadão, o vídeo pra vocês matarem a saudade. Sem limite de quilometragem ou sem limite de minutagem. O que ficar o tamanho do vídeo, assim será. Beleza? Então vamos começar Vamos continuar a gravação do BDM de sábado. Já aqui, ó, olha que beleza. Nissan fazendo um serviço da suspensão, trocando buchas. Olha o menino chinês, prendeu aqui com ganchinho a pinça, tá vendo, turma? Para não forçar o flexível. Tudo certinho, bonitinho. Fazendo aqui um serviço de buchamento. Tem outros detalhes para serem trocados aqui. Vamos providenciar as peças. Fazer um serviço. Nissan. Essa Nissan aqui, pessoal, é muito top, turma. Pensa num carro bom. Esse aqui, o cliente cuida bem, cuidado. Tem coifa da almocinética aqui também rasgada, né, Eugênio? Esse lado aqui, pessoal, vai mexer na coifa da almocinética. Tá rasgada aqui no semi-eixo. Vai dar uma geralzona. Geralzona não, serviço mais específico. Serviço localizado de suspensão, não é aquela revisão que faz tudo mais um pouco. Aqui, pessoal, como vocês viram na abertura do vídeo, essa aqui é aquela Hilux para dar a volta ao mundo. A gente já fez o que? Já trocou o cubo. Ela é 4x2, mas já trocou o cubo, pessoal. Trocou o isolamento de cubo, trocou essa bieleta aqui. E aqui, do outro lado, os dois cubos já foram trocados já. Limpando o tanque, tá aqui o menino chinês e o milionário montando o tanque. Já foi limpo, trocou a peça. O módulo do combustível dela, pessoal, tava quebrado. Que coisa, né? Tava quebrado aqui a trava do... Cadê a peça que tava quebrada? Aqui. Ó, tava quebrado, ó. Ele vai preso aqui, ó. Prendi aqui, encaixava solto. Aí já trocamos, já tá montando com a peça boa já no lugar. Então ela, nessa primeira viagem que ela fez aí, ela não... Só foi o rolamento do cubo, a bieleta. Carro de direção eu mandei pra testar, vamos ver se vai precisar fazer a carro de direção. E aquela SW4, pessoal, foi autorizado serviço. Vai ser trocado, ó. Rolamento vai ser trocado, filtro do câmbio. Vai ser troca de óleo do câmbio. Olha como é que tava queimado o óleo. Vai ser trocado o rolamento do cubo também. Dois rolamentos do cubo, os amortecedores. Já estão desmontados. O milionário tá muito rápido, turma. Ele já tirou o cárter, já limpou e já tá pronto aqui, ó. Ó o imã aqui também, limpinho. Os imãs, limpinho. Vai um imã aqui. Vai outro imã aqui. E outro imã aqui. Aí, ó. Os imãs do cárter. Como você já conhece nosso protocolo de troca de óleo de câmbio, trocar o óleo, tira fora, lava o imã, tira a sujeira e tira a parte de... troca o filtro também.
O cubo já está desmontado. Falando em cubo, turma, vocês já sabem que nós temos um vídeo de troca de cubo de Hilux, né? Um vídeo específico mostrando o serviço. Sim, a gente está usando aqui, a gente usa o cubo da marca PFI. Excelente peça, pessoal. Já tem um tempo que eu estou usando eles, acho que um ano ou mais. Nunca me deu uma garantia o cubo. Quer conhecer o nosso procedimento de troca do cubo? Clica aqui, ó, que você vai ver um serviço completo e detalhado de como a gente troca o rolamento do cubo. Beleza, turma? E aqui mais uma Hilux 2017 dessas novas. Tá fazendo a troca da... Já fez um serviço aqui. Trocou óleo, filtros. Tá fazendo troca de lâmpadas, pessoal. Olha lá. Lâmpada do farol tá queimada, a luz baixa. Da meia luz tá... Olha o buraco da lâmpada aí. Tá queimado baixo. E o CBE, ou como diz meu pai, o Cilibrim, tá queimado os dois. E o Freshneg já tá trocando a lâmpada. A lâmpada tá na sua mão aí, velho? Foi pegar, né? Então, desmontou a lâmpada, pessoal, do farol. Aqui, ó. O bocal do farol aí, tá vendo? Aqui tá a guarnição da lâmpada, né? Pra proteger, pra não entrar água dentro do farol. Então já tá fazendo serviço de troca de lâmpada aí, ó. Ai, Lucão. Olha quem chegou! Lembra que eu falei que ia mandar pintar a tampa traseira? Pra tirar aquela miragem da Toyota, que ficou do adesivo antigo. Então dá uma olhada aí, ó. Olha como é que ficou top essa pintura da tampa, pessoal. Essa cor é muito linda, né? Hilux nasceu para ser cinza, pessoal. Na minha opinião, né? Na minha humilde opinião, Hilux nasceu para ser cinza. Olha, cara, como é que tá ficando. A lateral foi pintada agora. O para-choque foi instalado. O para-choque novo tá instalado. Deixa eu ver se a gente já fez algum serviço a mais aqui. A gente vai passando emborrachamento aqui na caçamba agora. Na parte interna aqui. Ah, estamos mexendo ali na... fixando algumas coisas. Ó, a capa, pessoal. Para não estragar o carro do cliente. Bonitinho aqui. Foi colocado essa almofadinha, já falei, né? No outro vídeo. Olha a porta, cara. Como é que essa porta fecha? Olha. Olha só. E o motor também. Ah, uma coisa que a gente colocou nela, pessoal, não sei se eu comentei com vocês, as correias originais, correias externas, todas originais a gente colocou, todas. Pra ficar assim, o carro ficar, olha lá, aquela, a numeração verde ali, tá vendo, da correia? Então, isso é original, Toyota. O filtro também, tudo original. Quando eu acabar o serviço, já combinei com o cliente aqui, quando eu acabar o serviço, a gente vai tirar o óleo do motor novamente, vou colocar um óleo novo, e acho que vou botar até um Militec, colocar um Militec, o óleo novo e os filtros originais, para ficar em estado de como se tivesse saído da concessionária. Inclusive, turma, eu fui buscar ela na pintura lá, fui levar e fui buscar. Pessoal, é impressionante o comportamento dinâmico dessa caminhonete aqui. Ela parece um carro novo, turma. Parece um carro que você já tirou da concessionária. Não bate nada. Sabe o que é nada? Impressionante a firmeza de porta, banco, do volante, a posição de dirigir, a ressonância dela. A sonoridade interna é totalmente silenciosa. Impressionante. Modéstia à parte, essa revitalização aqui ficou nota 10. Sem falar que essa caminhonete é linda, né, cara? Olha que imponência essa frente. Então é isso aí, galera. BDM de sabadão. A gente está gravando ele aqui. Vou gravar ele hoje, sexta-feira. Vamos gravar ele. E aí, à tarde, a gente responde as perguntas. Edita hoje e amanhã, se Deus quiser, meio-dia vai pro ar. BDM de sabadão, galera. É isso aí. Toyota Hilux SW4. Station Wagon da Toyota SW4x4. O cubo, pessoal, montado aqui, novinho, certinho aqui, já tá com o cubo no lugar. O cárter também já está no lugar, com filtro montado, com tudo, silicone, novo, cinza, como vocês já conhecem. E o outro cubo também, pessoal. O outro cubo já está no jeito aqui, ó.
montadinho ao cubo novo. Aqui ele vem todo esse mancal novo, tá vendo? Como vocês já viram no vídeo de troca, vocês já conhecem a peça como ela é. Amortecedor dianteiro foi removido já. Já está trocado. Já está trocando. E aqui o traseiro também será trocado, pessoal. Tá bem. Já tá com na quilometragem de troca já. Eu vou falar no vídeo de hoje a quilometragem para trocar amortecedor, turma. Beleza? E aqui, ó. Essa aqui, pessoal, tá sala de justiça por enquanto ainda, mas será organizado, ó. As peças, tudo PFI, ó. Troquei cubo. Tudo usando PFI. Dessa SW4 e daquela Hilux ali também foi tudo PFI, já foi trocado. Então é isso aí. A revisão brutal. Bichinha, liga o farol aqui, bichinha, dessa Hilux aqui. Vamos ver como é que ficou o farol, turma, aqui. Agora, eu disse pra vocês que estava... Espera o bichinha chegar ali, turma. Falei pra vocês que estava queimadas as lâmpadas, né? Então, vamos ver como ficou depois do serviço agora. Depois do serviço. Olha lá ele. Lá vem ele, turma. Olha o caminhar deste homem. Determinado. Sabendo que tem uma missão a cumprir. Aê, turma, beleza. Ó, ligou os dois cilindros embaixo, né? Os dois farol auxiliar. E este. Tá, liga o farol agora. Olha quem fez barulho ali, turma. Olha lá. Menino chinês. Ó o farol. Desliga o farol. Isso, agora liga de novo. Aê, turma, luz alta. Olha lá. Beleza, turma. Então, serviço de lâmpada dessa Hilux está pronta, turma. Então é isso aí, pessoal. BDM de sabadão. Tamo gravando aí, galera. Já deu like no vídeo? Já se inscreveu no canal? Moçada do BDM. Hoje foi o dia da SW4 na Águia Automecânica. E mais um aqui trocando óleo do câmbio, turma. Tem uma aqui trocando óleo do câmbio, ó. E outra lá com o bilionário. Aqui tá o Fresh Neg e o Mestre Black. E lá o milionário. Aqui, pessoal, eu trocado disco de freio, pastilha, guarda-pinça. Guarda-pinça trocado. Olha que beleza. Serviço feito ali. No capricho. A Nissan, o menino chinês, tá terminando essa Nissan aqui. Menino chinês tá terminando a Nissan, turma. Né, menino chinês? Uhum. Ó, colocando o óleo certinho, bonitinho. Aqui, turma, na a viajante, a Hilux da Volta ao Mundo, a carga de direção foi, mandei pra hidráulica e vai dar pra trocar o reparo dela. Então, vai ficar mais econômico o serviço pro cliente. Então é isso aí, aqui na outra, aquela SW4 já tá montado amortecedores. E vai ser reposto agora o óleo do câmbio, turma, nela. Trocou amortecedores e... Olha o motor traseiro, foi trocado. Olha lá, amortecedor novinho no lugar. Beleza, né? 11, 10, 11 essa caminhonete aqui, pessoal. E tá inteira, hein? E o cliente falou que vai vender ela no meio do ano. Eu acho que não sei não, hein? Vamos ver. Pode pintar uma SW4 aí. Moçada do BDM, a primeira SW4 está pronta a revisão. Trocou discos de freio, pastilha e principalmente o óleo do câmbio, turma. E essa caminhonete tem algo muito especial, galera. Sabe o que é? Mais um inscrito trouxe para fazer o serviço, turma. De uma cidade próxima aqui, Cláudia. Deixa eu trocar o ângulo. Isso, agora aí. Eduardo. Ele é de Cláudia, pessoal, uma cidade a uns 80 km daqui. Gostou do serviço, Edu? Gostei. Recomendou? Recomendo. Águia Automecânica? Top. Top, gostei. Beleza, cara. Ó, e teve desconto, galera, teve desconto. Especial. E parcelamento. Beleza, Eduardo? Cara, brigadão pela preferência, velho. Tamo junto. É isso aí, moçada do BDM. Você viu que legal, cara? Um inscrito do canal veio de Cláudia, cidade a 80 km de distância, trouxe... Fez a revisão, troca de óleo de câmbio, disco, pastilha. No começo eu não sabia. A gente, quando ele tava aqui, conversou com a gente e tal, tal, ele falou, não, eu sou do inscrito do canal, conheço seu
seu canal e tudo, e trouxe por causa disso. Olha que legal, cara. Beleza, né? Aqui, pessoal, Sinop é assim, ó. Trator na rua, dá uma olhada. Trator vai lá e pra cá. Agora, moçada do BDM, vocês já sabem, ligação interrompida, ou melhor, gravação interrompida, ligação recebida. Vamos lá agora, pessoal, naquele momento mais esperado da semana, aquele momento que você estava curtindo, esperando. Perguntas e respostas do BDM, turma! É isso aí, bora lá, galera! Agarrado na orelha do bicho agora, vamos? Então vamos! Moçada do BDM, vamos começar agora as perguntas e respostas do nosso canal preferido de automóveis do YouTube. E para começar muito bem, uma pergunta do Bruno Marinho, turma. Ele falou assim: valeu, Netão, seguindo o amigo Natanael na pergunta abaixo, o óleo 1540 para a raiz é mineral, sintético ou semissintético? Aquele abraço. Aí o Natanael fez up, querendo saber se o óleo era realmente sintético ou semissintético. Muito bem. Eu preciso fazer uma ratificação. Uma correção. O óleo, pessoal, da Hilux, ele não é 1540. Ele é 1040. O óleo, tá? 1040 semissintético. Olha esse vídeo aí que eu gravei no bando do tambor que a gente usa ali. Tá vendo? 1040 semissintético, motor aprovadíssimo. Óleo excelente, beleza, galera? É isso aí, eu estava me confundindo. E o da Hilux 2016 diante que eu uso é da Valvoline 100% sintético, entendeu? E olha essa coisa, olha o original Toyota que eu trouxe aqui para vocês verem. Olha aqui o óleo. Esse aqui é o original Toyota 5W30 semissintético, estão vendo aí? Semissintético. Então, pessoal, e a Hilux 2005 a 2015, eu uso um 10W40 semissintético. E 2016 em diante, eu a Águia Automecânica, usamos o 5W30 100% sintético. A Toyota usa um semissintético, beleza? Quem fabrica para a Toyota o óleo, pessoal, qual obviamente que a Toyota não é fabricante de óleo, é escrito aqui no rótulo, ó. Produzido e envasado por Cosan Lubrificantes e Especialidades SA. Então, Natanael e Bruno Marinho, olha esse, tranquilo, turma? É o Carlos Souza. Ele falou assim: oi, Neto, tudo bem? Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite. Não sei que horas você vai ver essa mensagem. Meu nome é Carlos Alberto, sou daqui de Praia Grande, litoral de São Paulo, e sou novo no canal. Estou gostando muito desses vídeos sobre caminhonete 4x4. Tenho uma 200 Sport HP ano 2006 automática, turbo diesel intercalado turbinado, aproximadamente 3 anos e meio, e já me deu muito trabalho. No meio do ano de 2017, fiz o paliativo do motor dela, gastei mais de R$7.000 com a turbina também. Nesse meio de ano de 2019, deu problema de novo, aí fiz o motor de novo completo e gastei mais R$13.000. Você, Netão, que entende bastante caminhonete, ou valeu pelo... entende bastante. Qual a sua opinião sobre isolar radiador de ar quente e a água da turbina? Ela tem água da turbina, ela tem a turbina de geometria variável, a IGR. Eu já isolei e o suspiro do motor que vai na mangueira da turbina. E ficou boa, estou gostando. Estou usando óleo Castrol 10W40. Na sua opinião, seria um óleo mais adequado para o 1540? Obrigado, muito grato por informar. E se possível, que Deus abençoe sua família, seu trabalho. Fica na paz do Senhor Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Em nome de Jesus, amém. Carlão, seguinte, cara. Pode isolar o radiador de água quente, pode isolar, isso é aconselhável, inclusive. Agora, você isolou a água da turbina? Foi isso? A turbina não está superaquecendo, não? E a água da turbina mesmo? Se eu lembrar dessa é 200 2007 HPI 2006, e a GR você isolou também? A isolou a GR, ela ficou muito fraca? Porque ela tem aquela hastezinha ali na turbina, é só você empuxar aquela hastezinha ali. Mandei puxar ali, não ficou muito fraco essa caminhonete, não? O óleo dela é assim, é o 15W40, tá? Nesse ano você pode usar mineral, semissintético. Só que o 1040 também atende, porque ele vai além do 1540, né? Ele protege mais. Como ele é
Como eu já falei em outros vídeos sobre óleo, pessoal, esse 10W40 é a viscosidade do óleo, certo? A viscosidade do óleo é medida pelo Cents Tox, uma fração chamada Cents Tox. Então, o 10W40 ele alcança 10 Cents Tox quando está frio, que aí ele precisa entrar em vários locais do motor, e quando está quente, ele chega a 40 Cents Tox. Então, um 15W40, o lubrificante pararia no 15. Esse 10 ele vai além, fica até mais fino quando precisa. E quando a demanda se faz presente, ele engrossa nos locais de superaquecimento, por exemplo, em volta das camisas, perto ali onde explode combustível. Então, cara, pode passar a usar um 10W40, tranquilo. Coloca um Militec no seu carro, que eu estou gostando do Militec. E eu não entendi, você isolou água da turbina? Não entendi essa. Fala pra nós, esclarece pra nós aí, beleza? E da EGR também, porque a EGR, ela é turbina variável, né? O que acontece? Quando o carro precisa, ela tem umas palhetas assim dentro da turbina, que elas abrem e fecham de acordo com a demanda do turbo. Se precisa de mais pressão, ela fecha. Se precisa de menos pressão, ela abre. Então eu acredito que o motor fica apanhando um pouco se ficar essa EGR isolada. O nosso grande amigo Nando de Texpertor perguntou assim: Netão, a cada quantos mil quilômetros ou quantas trocas de amortecedor de ABS se troca as bolas aspirais? Aí o Guerra 301 perguntou, complementou, também gostaria de saber. Nando, cara, uma quilometragem de mola, cara. Eu realmente essa informação eu não tenho ela. Eu troco a mola quando eu vejo a necessidade. Por exemplo, o carro fica irregular a altura fica irregular. Ou, que nesse vídeo aqui da Hilux, ó, regulando a altura da suspensão, a mola aspiral, ela desgastou. Você viu assistir esse vídeo? Entendeu? Então, ou quando a mola quebra, ou quando você... A mola aspiral, tem aqueles anéis, né? Aquelas voltas ali. Quando você percebe que as voltas ficam batendo uma na outra, o que acontece? Quando ela perde ação, começa a passar no buraco, e aí as voltas da mola começam a encostar uma na outra, aí fica marca na mola, isso é sinal que ela está fraca, mas não tem uma quilometragem. Geralmente quando você percebe que ela está fraca, o maior sinal quando está fraca ou é a altura de suspensão, ou é ela batendo as molas uma na outra assim. Beleza, Nando? Beleza, Guerra 301? O Emerson Melo falou, eu acho que ele é do Paraguai, turma, que não sei, ele fica sempre com Y, o comentário dele falou assim, ó, Neton, do Paraguai, entendeu? Neton, esse kit de conforto mais doendo, os amortiguadores não ficam curto e esse amortiguador já vem de acordo ao kit. Um grande abraço, um serviço e equipe excelente. Bom, não sei se o Emerson Melo é do Paraguai, mas sempre percebo que o que ele escreve é meio em espanhol, algumas páginas, um portunhol. Não é, Emerson, esse kit longo aí, cara, eu botei o amortecedor original. Quando eu instalo um kit altura na traseira, que precisa colocar uma mola no grampo, o que, que eu faço? Eu pego um amortecedor usado, corto aquele olhar do amortecedor usado e solto em cima do amortecedor novo e coloco. Aí fica belezinha, aumenta o custo do amortecedor, beleza? Mas fora isso, nesse caso, nesse kit altura desse veículo em especial e específico, desse serviço aqui, turma, não precisou aumentar o custo do amortecedor. O Nando Alitec, Netão, cadê que é a minha camiseta? Nando, olha aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Malha Zuc, tá vendo aí? Pois é, tô fazendo, negociando com esse cara aqui. Uniforme e camiseta do BDM, beleza? Assim que eu terminar, vocês já sabem. Você, o Nando Alitec, Bruno Marinho, Gil, o Alessandro e mais uns que sempre participam do canal vão ganhar uma camiseta, beleza, galera? Olha o Jack Barton, todo mundo gosta de elogio, né, cara? Todo mundo gosta de elogio, pessoal, todo mundo. Ele falou assim, ele escreveu a AAM, ou seja, a Águia Automecânica é uma das melhores oficinas do Brasil. Tamo junto. Uma pessoa, pergunta interessante aqui do Francilei da Silva Oliveira. Ele repetiu essa pergunta algumas vezes. Eu até falei pra ele, vou responder em vídeo. Ele falou assim, amigo da mecânica Águia, preciso da sua orientação com relação aos braços Pitman e auxiliar da S10.
pois faço a suspensão toda no ano dela e os braços pitch vai auxiliar, sempre dá uma folga. Isso me incomoda muito, pois os braços pitch auxiliar que põe é da marca TRW. Beleza, Francilei? Cara, primeira pergunta. Pneu que você está usando? Você usa muito duro o pneu? Muito. A quilometragem muito alta? A quilometragem não. Calibragem. Calibragem muito alta? Eu te aconselho, coloca um pouco menor, um pouco menos, 25 libras. Geralmente é 30, né? Eu uso na minha caminhonete a Garbosa. Então, Garbosa. Eu uso 22 libras. 22. Meu pneu é um pneu BF, duro demais, eu uso 22 libras. Primeira coisa, os pneus mesmo, parte de calibragem. Segundo, como é que tá os amortecedores? Eles estão gostados? Por fim, cara, uma dica que eu dou, muda a marca. Coloca uma outra marca, coloca SKF, coloca VMAX, muda a marca, faz experimenta. Porque de vez em quando vem uns lotes com defeito de peça, tá? Eu peguei uns discos TRW, meu amigo, era colocar na caminhonete e vibrava. Colocaram o leme lá, vibrou até em Uno. Impressionante. Então, tenta trocar de marca na próxima revisão de suspensão. E claro, como eu falei para você, e vê se por acaso tem alguma coisa no chassi, a barra de torção da sua caminhonete tão boa, não tão muito fraca as barras de torção. Às vezes a barra de torção já perdeu a ação e começa a dar muita pancada na direção também. Beleza? O João Silva falou: muito bom esse formato dos vídeos curtos, objetivo familiar. Netão e Militec, para que serve? Você indica para a Hilux 3.0 diesel com 140 mil quilômetros? Outra dúvida: onde é o lugar exato de barra de painel que você joga ar para sair aquela sujeira sujeirada dos duplos de ar? Abraço! Abraço, João Silva! Beleza, galera? Então, falando do formato dos vídeos, como eu disse para vocês, durante a semana a gente vai ter os vídeos mais curtos e específicos de um serviço. Falando de um serviço, beleza? Todo dia, se Deus quiser, todo dia um vídeo ou pelo menos 4 vídeos por semana. Eu não sei se dá para gravar, não sei se... Enfim, vamos tentar fazer, beleza? Eu também achei melhor, pessoal, esse vídeo mais curto. Melhor para editar, melhor para gravar, melhor para renderizar, mais rápido. Eu estou conseguindo editar 2 vídeos por semana. Por exemplo, eu tenho 4 vídeos prontos aqui. Para colocar, tenho 4 vídeos prontos e tenho mais 3 vídeos com material já coletado para editar os curtos. Eu gostei. E ele perguntou, Netão, e o Militec, para que serve? O Militec, ele não é um aditivo de óleo, pessoal, ele é um condicionador de metais. Segundo o fabricante, todo metal ele tem cavitações. Por mais que seja polido o metal, ele possui cavitações na superfície. E essas cavitações, o Militec preenche elas e ele condiciona esse metal. É por isso que ele tira atrito, tira barulho. Eu já comentei com vocês. Eu já tirei barulho de câmbio manual. Manual, não coloque Militec em câmbio automático, beleza? Não coloque. Já coloquei câmbio manual, tirou barulho. Já coloquei diferencial e tirou barulho. Já. Então, é muito bom. Agora, que nem um cara falou... No vídeo aí, no vídeo da Ranger, o cara fez um comentário um pouco inconveniente, falou assim: o cara faz o motor meia sola e depois vende o carro. Bom, e se por acaso o cara não tem recurso para fazer o motor naquele momento? E se no momento que ele for vender o carro, falar: olha, eu fiz o motor meia sola, você quer. E se o cara explicar para o cliente? Entendeu, gente? Eu sempre imagino o seguinte: a gente tem que confiar nas pessoas, basicamente tem que confiar, beleza? Por que eu estou falando desse comentário desse rapaz? Porque às vezes alguém coloca um Militec num câmbio, tira o barulho e vende o carro. Aí o cliente, essa pessoa que comprou, troca o óleo do câmbio e fica roncando. Estoura a bomba na mão de quem? Do mecânico. Que o dono do carro vai achar que ele fez o serviço errado ou que ele colocou o óleo errado e roncou. Beleza, turma? Mas, de qualquer maneira, sejamos honestos, pessoal. Se o seu carro tiver Militec no câmbio, fala pro cara: ó, esse câmbio tem Militec. Quando você for trocar o óleo dele, coloca a Militec novamente. Pronto. As pessoas vivem essa maneira de enganar. A Bíblia fala assim: e os ímpios seguem enganando e sendo enganados. Não, pessoal. Enganar os outros é uma burrice, na verdade. Você indica para a Hilux 3.0 diesel com 140 mil quilômetros? Sim, João. Indico. Gostei. Botei na caminhonete e gostei do resultado também. E em outros casos eu estou colocando aqui, e vi alguns vídeos de teste aí no YouTube, o
negócio é bom mesmo, é diferenciado. Outra dúvida, que é o lugar exato onde eu coloco o bico de ar para jogar aquela, limpar os dutos na troca do filtro de cabine. João, na próxima oportunidade que eu tiver, eu vou te mostrar. Mas você tem que tirar o filtro, né? E você coloca o bico dentro dele. Aí você vai ver que tem umas posições ali. Você pega o bico de ar e assopra ali, aqui, beleza? Numa oportunidade eu vou fazer um vídeo mostrando isso aí. E o Lauri Maier, pessoal, olha o nome de ator. Lauri Maier falou assim: fala Netão, beleza? Beleza, Lauri. Descobri seu canal há pouco tempo. Acompanho todos os vídeos. Sou do Rio Grande do Sul. Quero tirar uma dúvida, se possível. Tem uma SW4 diesel de 2010 com 200 mil quilômetros. Meu mecânico falou que seria interessante dar uma olhada nos bicos injetores para ver se as ponteiras não estão muito gastas. Pois ele disse que, apesar de raro, pode acontecer de quando a ponta do bico estiver muito gasta, ela cair para dentro da câmara e danificar seriamente o motor. Isso procede? Seria interessante trocar os reparos dos bicos de forma preventiva ou seria jogar dinheiro fora? Sendo melhor andar até os bicos começarem a prestar problema. Desde já, muito obrigado, se puder dar sua opinião. Beleza, Laurinho. Cara, o seu mecânico tem razão. Esse bico, ele dá problema. Só que isso que ele falou, inclusive, pessoal, nessa caminhonete aí que vai dar a volta ao mundo, os bicos foram para lá pro laboratório, que vocês viram que ela está fazendo troca de bico, e a ponteira criou uma cintura realmente. Estava a ponto de quebrar. Só que ela tem mais cilindradas que 200 mil. Se não tá. Faz o seguinte, Claudinho, vou te dar uma dica então. Tira o bico fora, dá uma descarbonizada no seu motor. Você já viu o vídeo de descarbonização do motor, né? Tira o bico fora e faz uma olha aí. Se tiver a ponteira estiver inteirinha, não estiver criando a cintura, você vê que eu não vai te mostrar onde é a cintura. Você deixa ele lá original. Ou se já tiver aquilo, você troca. Aí troca só a ponteira, com certeza não vai perder. Mas também tem aquele velho ditado, né? Se não quebrou, não troca. Ou o outro ditado mais conhecido ainda, em que está ganhando se mexe. Se o carro está bom, talvez, quiçá, data venha, não seria bom mexer. Que 200 mil quilômetros, se você trocou, usou um óleo de qualidade, talvez o bico ainda está inteiro. Mas, já que ele falou para você, não custa nada tirar para ver, beleza? Pessoal, temos um torcedor do Santos aqui, doente, cara, como é que ele, o nickname dele? Santista doente do Santos. Ele falou assim: coloquei pneus 225 70 16 na frente e pneus 235 70 16 na traseira. São iguais na frente e atrás, mas com essas medidas. Tem uma parede de 4x4. Pelo que me disseram, nas lojas poderiam ser diferentes se no mesmo eixo fossem iguais. Tenho que tirar os traseiros novinhos e colocar a mesma medida da frente, pois os de trás esbarraria nas rodas. Me confirma os problemas que podem acontecer no 4x4. Este número de WhatsApp está correto? Aí eu respondi já para ele que o número está correto, ele não deveria usar. E aí ele falou assim, aí ele perguntou, não, ele respondi por escrito para ele, e o pneu deve ser inapelavelmente iguais. Ele perguntou qual é, ó, falou assim: o que poderia acontecer se rodar de forma que citei? Quais são os danos? Pois estou há 3 meses com ele, devo substituir imediatamente. Muito obrigado pela atenção. Santista, se você usa muita tração, sim, troque imediatamente, cara. Se você ligar a tração do seu carro com pneu diferente, quando o veículo estiver num solo menos escorregadio, ele vai travar. Já aconteceu isso comigo. Você faz um teste, pega um giz, faz um risco no pneu numa posição e faz um risco no pneu traseiro na mesma posição. Empurra o carro para frente. Tem que ser um lugar plano, assim dá para empurrar o carro. Ou puxa ele um pouco para frente. Dá duas voltas na posição e para. Você vai ver. E para na mesma posição. Você vai ver que uma das marcas estão paradas aqui e a outra vai estar para algum outro lugar fora, porque deu uma volta a menos. Isso não pode, porque os diferenciais dianteiro quanto traseiro, eles são programados para andar na mesma rotação. Se você fizer isso, vai dar problema do diferencial e talvez você tenha que quebrar o diferencial. Então, se você usa muita tração, vai lá, devolve o pneu, dá de entrada, faz alguma coisa e coloca na medida que você acha melhor. Você falou que tem um pneu maior que fica esbarrando no paralama, né? Então, coloca outra medida que fica mais adequada no seu veículo. Mas eu não aconselho de forma alguma usar pneu de medida diferente, mesmo que no mesmo eixo seja igual ou no outro diferente. Nada disso. Não faz isso.
Faz o teste que eu te mandei. Faz o risco pro pneu dianteiro, o risco pro traseiro, dá duas voltas. Quando você der as duas voltas, essa posição vai estar, uma marcação vai estar na posição e a outra vai estar fora. Você vai ver. Agora imagina isso na rotação, num atoleiro. Imagina o que estraga no diferencial. Não faz não. Se o lojista falou que pode fazer, não faz não. Talvez ele tenha esse conhecimento, mas não faz. Pessoal, e o Pinizoide comentou: troquei o coxinho. Do meio do cardan e a caminhonete começou a vibrar. Vocês sabem por quê? Coxinho China deve ser o coxinho do cardan? É o rolamento do cardan? É isso? O Pinizoide. E você. É do Arralhoux também? Cara, eu tenho quase certeza que o mecânico trocou para você, ele não montou na posição correta. Que o cardan tem alinhamento, pessoal. Se você desmontar ele ali, ele tem que estar na mesma posição, luva e cardan. Às vezes, se o cara montou virado, vai dar esse tipo de sintoma de vibração. Deve ser isso. Se possível, me manda uma foto do cardan que eu te falo onde está o defeito. Ou, tem vídeo aí, olha esse próprio vídeo que você comentou da cruzeta, tem o alinhamento do cardan ali. Confere se não é isso. O alinhamento é onde está a cruzeta, aqueles olhar, tem que ficar tudo alinhadinho. Às vezes, no meio dele, botou um pouco virado, começa a vibrar, tá? E outra. Esse coxinchinho eu estou deduzindo que é o rolamento do cardan, central do cardan. Que marca que você colocou esse rolamento central do cardan? Você botou um da China? Um da China? China! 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 Pode ter esse problema. Como eu já falei em outro vídeo, pessoal, não necessariamente tudo da China vem com defeito, não é isso? O que eu estou falando são as peças falsificadas, que são feitas na China. Aí não tem qualidade alguma. Beleza, turma? Então, pessoal, acho que eu falei para vocês que ia responder de 5 a 6 perguntas, acho que deu umas 10 ou 12. A gente vai começar a responder e não para mais. Mas, gostou do nosso formato? BDM estou tentando evoluir o BDM, turma, para acompanhar os novos tempos, para que a gente chegue nessa marca. Eu falei que a gente, ano passado, eu falei que a gente tinha que chegar a 1.000 inscritos até o final de 2019. Chegamos a 3.000. 3.000 não, 2.000 e pouco. 2.856. Muito bem. Dobramos essa meta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Será que a gente consegue chegar a 100.000 inscritos em 2020, turma? Mas para isso, você tem que se inscrever no canal, se você não é inscrito, você tem que compartilhar nas redes sociais, mandar para os amigos, manda para o grupo da igreja, fala: pastor, esse cara aí, ó, ele é mecânico, mas é cristão. Dá uma olhada aí, ora pela vida dele, vai lá, vai dizer aí. E, enfim, fala pro padre, você é da igreja católica, fala pro padre, aqui ó, grupo da igreja lá da Crisma, antes da Crisma, então vai lá e fala assim: ó, vamos pessoal, canal aí ó, mecânico, que tira dúvida da gente, ajuda aí, vamos, manda pra sogra, pro sogro, pro cunhado, o cunhado é o cunhado, vamos compartilhar, pessoal, é isso aí. Então, pessoal, estamos chegando naquele momento, vamos encerrar mais um BDM. Hello darkness, my old friend. Mas antes de encerrar, vai o recado que eu mais gosto, que é o da Gênia. Esqueça de dar um like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Bom final de semana para você, para sua família. Descanse plenamente, que segunda-feira, você sabe, toda semana tem uma segunda-feira. Então vamos encarar a bicha com vontade, com vigor e com coragem. E Deus abençoe cada um. Valeu! Senhoras e senhores, mas você esperou começar o vídeo para dar partida, vizinha? Não, vendo a cara dele, tu, olha lá, olha lá. Você começou, eu começar o vídeo para... Vídeo! Vamos ver quem é que tá batendo aqui, turma. Quem é que quer aparecer no vídeo?
Olha quem que apareceu no vídeo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ele mesmo. Messias, pessoal. Fiii!